Mas a caverna aqui é grande, cara. Imaginava que era tão grande assim, não. Burro. Vai até lá no fundo lá. E aqui é alto também. Da hora. Vale a pena aqui pra quem gosta de natureza, aventura. Vale a pena vir conhecer aqui, ó. Facinho de achar aqui na beira da estrada, que sobe pro Machadão. Tem umas plaquinhas aqui, escalada do Robinho, acho. Da hora o lugar.